Bom, você trouxe a gente para o lugar do seu primeiro encontro com o Cicada? Pois é, como sabia disso? Eu sei de tudo, eu sou um mestre detetive. Eu vi o arquivo forense do Barry Allen. Não tem nenhum indício do DNA do Cicada, não é? Além disso, olha só para esse lugar. Com tanta gente passando por aqui, não dá para conseguir DNA nenhum. Que bom que não viemos pegar DNA. E por que nós viemos? Viemos descobrir por que o Cicada usa aquela máscara. Ah, esquece essa máscara. Você acha que ele é alérgico ao ar fresco? Não. Não, ele usa máscara por um motivo. Tá bom. Olha, eu peguei o Cicada 37 vezes e nenhuma vez, nenhuma, a máscara foi relevante pro caso. É, isso é verdade, mas você disse que esse Cicada é diferente dos outros. Então por que a máscara dele não seria diferente também? Talvez seja só uma máscara pra... Quer saber? Você quer investigar a máscara? Fica à vontade. O que você espera achar aqui? Quando eu tava apanhando, eu reparei que quanto mais ele se esforçava, mais pesada ficava a respiração. É isso que acontece. Então eu pensei, se ele tiver respirado forte o suficiente, a gente podia ter sorte. Como nós vamos ter sorte? O Barry achou traços de flúor polímero aqui. E daí? A internet me disse que ele costuma descascar. Eu vim pegar isso. A internet também disse pra você contaminar a cena do crime? Bom trabalho, mestre detetive. Eu descobri que os respiradores industriais colocam uma camada protetora feita disso ao redor das narinas. E quando ele é exposto a outro composto, sulfato de metílico, o flúor polímero costuma emitir um cheiro muito distinto. De cebola queimada. Exato. Se descobrirmos onde isso é usado, vamos achar o culpado. Elementar. Elementar. Pois é, Sherlock. É, Sherlock.